Oi pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje vai ser de faxina aqui em casa e organização. Então vou mostrar tudo para você, vou deixar a casa bem limpinha e vou mostrar tudo para vocês. Tem muita coisa para faxinar aqui em casa, então se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreve aqui no canal e já ativa o sininho para receber a notificação, tá bom? Então pessoal, bora pro vídeo. Pessoal, vou começar então essa faxina aqui em casa. Eu vou colocar algumas coisas aqui na lava-louça. E eu vou começar a lavar essa louça, pessoal. Tem muita panela pra mim lavar aqui e limpar toda essa bancada. Hoje eu tenho que faxinar tudo aqui em cima da bancada, limpar, lavar bem. É, porque a gente vai passando pano e eles começam a ficar meio gorduroso, sei lá. E limpar tudo aqui também, as cafeteiras, air fry. Então, tem muita coisa pra fazer, tem chão pra limpar, banheiro. É, vocês já viram aí que eu já limpei a sala, já organizei a sala, né, o sofá ali. Agora depois eu vou só tirar pó ali do rack e limpar a TV, que a TV já tá cheia de marquinha, sabe? E eu vou limpar também a TV. Mas agora eu tenho muita panela pra lavar, pessoal. Muito, pessoal, muitas pessoas são novas aqui no canal, então sejam muito, muito, muito bem-vindas aqui no canal. E me perguntam, pessoal, bastante também lá no Instagram, o porquê que eu coloco esses papel toalha no cooktop de indução. Eu coloco, pessoal, pra não riscar, porque eu acho que o atrito com a panela e o vidro pode riscar qualquer coisinha que tem ali, ele vai riscar. E o papel toalha evita que risque. Então, por ele ser de indução, não pega fogo também no papel toalha, tá? Então, por isso que eu coloco. E é mais prático, mais higiênico, ó. Eu tiro daqui e já jogo no lixo os papel que foi usado. Mas então, bora começar a lavar essas panelas, pessoal, porque tem muita panela pra lavar. Então, vamos começar a lavar. Thank you.
Pessoal, terminei de limpar aqui, esfreguei toda essa parede que tava suja, onde tava aqui a cafeteira e a airfryer. Agora eu vou arrumar aqui, colocar de volta. A minha airfryer, pessoal, ela é 220. Deixa aqui. Já a cafeteira do Mauro, ela é 110. Por isso que tem essas duas tomadinhas, 220 e 110. Aqui. E a minha, pessoal, a minha cafeteira, ela também é 220. Então, vou me deixar aqui. Essas três. Tá limpinho, passei um paninho ali, pessoal, pra limpar. Agora eu vou limpar o expositor de cápsula, porque fica cheio de pó também, né? Ele pega pó. Limpar as cápsulas também, que também fica com um pozinho aqui na frente. Aqui. A melhor cápsula que tem, pessoal, é a dessa aqui, a chocolate com caramelo. Já falei pra vocês, né? Eu sempre falo aqui. É o melhor, pessoal. Vou colocar, então, tudo aqui. Arrumadinho. Pra encher tudo aqui, pessoal, vai sempre duas caixinhas e meia. Arrumado aqui o nosso cantinho do café, né? Já tá arrumado. Agora eu vou terminar de limpar aqui a bancada, enxugar bem. Pessoal, então agora eu vou limpar aqui. Eu falei que ia limpar a banheira, mas eu vou limpar aqui primeiro. Que com esse multiuso aqui do Veja, vou tirar o pó aqui do rack, aqui do vaso que também tem. Pessoal, terminei de limpar aqui já, mudei até a decoração, já mostro pra vocês. Esse é o paninho que eu tava limpando ali, então eu peguei outro pra limpar, é da mesma cor, pra limpar a TV. E vou usar o Cif, pessoal, pra limpar ali, esse Cif multiuso, que ele contém álcool. Vamos ver se ele não vai manchar, né, tipo, ficar fosco a TV. Então eu vou limpar com o Cif. Nossa, bem cheiroso, gente, o Cif. Eu tô testando esse Cif, pessoal, pra ver. Pra ver primeiro se vai ser bom ou não. É, pessoal, esse Cif não tem como passar ali na TV, né? Benzina, acho que talvez nem é próprio pra isso. Mas não deu certo e ficou manchado. Agora eu vou apanhar um pouquinho de detergente, lavar esse paninho e tentar passar com água um pouquinho de detergente pra ver se tira as manchas. Fica manchado, borrado, sabe? Então eu vou ver se sai, porque essa TV é muito difícil de limpar, gente. É difícil achar alguma coisa que consiga limpar sem deixar ela borrada. Mas eu vou pegar e vou pegar um paninho com detergente pra ver se sai. Pessoal, tô conseguindo limpar aqui com o paninho e com papel toalha. Papel toalha também é maravilhoso para limpar essas coisas. Então, eu tô passando e volto com papel toalha. É, como eu falei, essa TV, ela é muito difícil de limpar, pessoal. Então, eu passo, ó,
Eu vou secando com papel toalha. Ela tá limpando, ela não tá ficando nada, nada, nada de borrado. Pessoal, terminei de limpar e agora sim ficou super limpinha, sem nada de marquinha. Agora ficou bom. Deixa eu mostrar como eu mudei a decoração aqui pra vocês. Pessoal, eu tirei esse negocinho aqui, ó, que eu vou colocar no banheiro. Ele ficou assim, ó. Aqui a decoração. Aqui, ó, como que ficou diferente, ó. Tá bem limpinha, não ficou borrada igual tava já hoje. Mas tá bom, ó. Ficou bom. Então, a TV tá limpa, aqui o rack tá limpo. Agora eu vou limpar a cabeceira da cama. A cama, pessoal, já tá organizada, ó. Já tá tudo limpo. É, só falta aqui. Aqui tá bem sujo de poeira, pessoal. Olha só. Como que pode juntar tanta poeira? Então, eu vou limpar aqui. Vou usar o Cif mesmo, testando. Pessoal, eu tô testando o Cif. Na TV, ele não funciona porque nenhum produto de limpeza funciona na TV. Ou é sabão com... é detergente com água, ou não dá certo, eu não sei. A TV é muito ruim. Mas agora eu vou limpar aqui, pra deixar limpinho. Vamos ver. Olha só, de poeira. Então, eu vou limpar tudo aqui, ó. Pessoal, então vou limpar agora o banheiro, tá bem terrível aqui, fica como, ó como eu falei pra vocês, pessoal, que fica bem mais prático pra pegar essas organizadores, fica bem melhor pra pegar os produtos de limpeza, nossa, sem comparação, pega tudo a caixinha que tem lá e traz, ó, maravilhoso, né? Então, eu vou limpar esse banheiro, já mostro o que eu vou usar, vou testar a toalha pra lavar. Eu peguei hoje uma franelinha, pessoal, com os paninhos, então, pra lavar os paninhos de limpar o banheiro. Então, eu peguei uma franela mesmo, uma estopa, que falam aqui, que é um paninho, assim, que é usado, tipo, tudo distraçado. Então, eu vou usar hoje, pessoal, esse vinho cloro em gel, aqui, ó. Pra colocar no vaso e aqui na pia. Vou usar o Cif multiuso e o Ajax. Então, esse daqui vai ser esse ali que eu vou usar. Agora, eu vou colocar esse vinho cloro aqui na pia. Eu vou colocar aqui no vaso também, né, pra ficar de molho, pessoal. Ele é bem transparente, pessoal. Esse aqui, ele é transparente, ó, não sei se vocês vão ver, viu? Transparente, igual um detergente neutro, digamos. Vou colocar um pouquinho de Ajax também, e no vaso aqui também. Aqui a pia, né? E vou esfregar aqui.
Pessoal, então terminei, já limpei tudo aqui a bancada. Tá aqui os produtinhos de limpeza. Eu vou pegar agora a pecinha que eu deixei aqui. A pecinha. Esse aqui que eu vou colocar pra cá, pessoal. Vamos ver se vai ficar legal. Acho que eu vou colocar esse. E esse aqui, ó. O que vocês acharam? Daí esse aqui vai aqui pra cá. Ó. Vai ficar assim por enquanto. Então, vou guardar esse aqui agora lá, meus produtos de limpeza. Aqui ficou tudo limpo, só falta colocar uma toalha aqui. E tem um cabelo aqui, ó. Colocar a toalha. E, ó, pegar esse paninho aqui. E vou limpar agora o chão, vou passar um mop no chão. E aqui o banheiro já tá limpo, só falta a toalha mesmo pra colocar e guardar esses produtos de limpeza. Maravilhoso, pessoal. Amei essa ideia aqui, ó. Vocês são demais, sempre dão ideia que eu amo também. Então, ó, tudo limpinho. Pessoal, então tá tudo limpinho, já terminei, já limpei o chão, já fiz toda essa faxina no quarto, no banheiro, na cozinha. Então tá tudo limpinho aqui, ó, brilhando aqui como que a gente quer mesmo, né? Então, aqui tá tudo limpo. O banheiro também, pessoal, ó, como que ficou. Tudo limpinho. Aqui eu mudei a decoração aqui. Vamos ver se vai ficar por quanto tempo que eu vou deixar assim. Aqui também, ó, já coloquei a toalha. Tô tudo esgadeada, mas tudo bem. Aqui também a sala já tá tudo limpo. É, quem não viu os vídeos passados, eu mostrei que eu comprei esses aqui, que eu mudei essas cores das almofadas. Aqui já tá tudo limpo, o vaso, limpei o vaso. Aqui também limpei tudo. E mudei a decoração, como vocês estão vendo. Limpei a TV também, fiz uma faxina até na TV. Aqui também, pessoal, tá tudo limpo, ó, organizadinho. Aqui a bancada, tudo limpa, ó. Limpei tudo, limpei esses air fryer, as cafeteiras aqui, as paredes que tava precisando limpar, fazer uma faxina nessas paredes, porque essas paredes estavam sujas. Então, a casa inteira tá bem faxinada, bem limpinha, assim que a gente gosta, casa limpinha, né, pessoal? Pessoal, então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa faxina e organização aqui da casa. Fiz uma faxinona aqui em casa, deixei a casa bem limpinha, do jeito que a gente gosta, né? Então, espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve no canal para me ajudar a cada vez a nossa família crescer mais aqui no canal do YouTube. Então, se inscreve no canal, já deixa o like, ative o sininho para receber notificação. Sai vídeo de segunda a sexta-feira, às 19 horas da noite aqui no canal. E me sigam lá no Instagram, Daniela Fogaça. Então, beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!